I love it in the end. I love it in the end. If you win it, win the ground. Tu achas? Tu achas que estás mal? Oh pá, tu vês bem que tu não vês as notícias e tudo mais. Vês as notícias e tudo mais e vês se estás mal, pá. Hã? Hã? Tu estás é muito bem. Ri-te, pá. Ri-te. Ri-te, morcão. Sabe porquê? Porque rir faz bem, pá. Hã? Rir faz aliviar o stress. Hã? Ri-te. Porque rir ficas mais bonito. Hã? Estás a ver? Ri-te ao acordar. Rita ao almoço, pá! Rita ao assentar! Rita até desfartar o ar! Hein? Rite, morcão! Rite! Diz é que te quer rir! Rite, lamproio! Rite, bocó! Rite, pá! Tens é que te rir! Sabes porquê? Porque uma coisa, olha, aproveita enquanto estás vivo! Sabes porquê? Porque não vais ser vivo dela, da vida! Rite! Mas é ali continuar a trabalhar e a rir e a sorrir e a cantar. Até logo. If we win, no win, no go. If we win, no win, no go.